Om Gam Garnapataye Namaha Sharanam Ganesha. O Muladhara Chakra no Ayurveda, no Yoga, ele é responsável pela sua sensação de segurança, de que você vai ficar viva, de que não vai vir um leão te comer e que você não vai ser, digamos assim, jantado por eventualmente uma pessoa que vai te assaltar ou qualquer susto, que atenção para essa expressão, tire a sensação do chão debaixo de você. Ok? Se você tem qualquer tipo de susto, seja um leão, seja algum evento na tua família que aconteceu que você tem a sensação de que você perdeu o chão, o teu Muladhara Chakra, ele perde a capacidade de estar conectado com a terra. E é como se você ficasse uma casa sem aterramento, ok? O sistema elétrico da casa fica todo instável. O Muladhara Chakra, ele tem esse nome. Pode fazer a pergunta se você quiser. O Muladhara Chakra, ele tem essa função, esse nome de Muladhara, porque ele é a raiz que sustenta, é mais ou menos isso. A ideia da palavra Muladhara, ok? Todos os outros chakras precisam de estar, de alguma forma, sentados num Muladhara forte para que eles funcionem adequadamente com as suas funções. Então, qual é a função principal psicológica do Muladhara Chakra? Fazer com que você se sinta segura fisicamente, não tanto afetivamente, mas fisicamente, de que você vai conseguir ser um ser humano no dia seguinte. Tua vida não vai acabar por uma questão de uma pessoa te assaltar na rua, por um leão pular em cima de você, ou por qualquer coisa que seja. Ok? Então, o Muladhara Chakra, ele está muito associado à ideia de você ter segurança física na tua existência. Isso está relacionado a, de alguma forma, o teu tecido ósseo. Isso está de alguma forma relacionado a Saturno, está com a tua capacidade de se sentir segura na existência, materialmente falando. É tipo ter um lugar para dormir, ter uma comida para comer e ninguém te assaltar. Basicamente, no mundo moderno seria isso. Esse Muladhara Chakra, ele está muito relacionado à ideia do Vata. Ok? Porque o Vata, ele está associado a você ter chão e ter teto. E o movimento dentro dessas duas coisas está harmônico, tá? Sempre que a gente tem algum trauma, pode ser um trauma psicológico, que o nosso Muladhara Chakra fica instável, o nosso sistema energético começa a perder a capacidade de se manter emocionalmente são. Ok? E isso pode, via de regra, agravar o Vata das pessoas, tá? Aí como vai agravar o Vata? Pode ser de vários jeitos. Por exemplo, poderia ser do tipo assim, você começa a ficar um pouco mais insegura. Você vai atravessar a rua, você fica um pouco mais ressabiada. Você começa a ficar um pouco mais esquecida. Você sai de casa e não sabe se você fechou a porta da casa e tem que voltar. Aí aquilo dali não é tratado. O teu sistema começa a ficar cada vez mais neurótico. E o que que vai acontecendo? Você começa a ficar cada vez mais esquecida, a ponto de um dia você estar no meio do shopping e pá, você não saber onde é que você está. E cada vez mais insegura a ponto de você não conseguir sair do teu quarto. Ok? Então o Vata vai agravando e ele vai comendo vários pontos do teu sistema que estão mais frágeis e vai deixando o sistema todo instável. Ok? É nesse momento você é uma pessoa relativamente psicótica e se você for num médico ali, ele já vai conseguir identificar que você está com algum tipo de transtorno num nível emocional, mental. Ok? Se isso vai crescendo, vai crescendo. Esse blackout começa a virar eventualmente uma capacidade, uma perda de memória muito grande. Isso poderia virar, por exemplo, um Alzheimer. Ou isso pode virar uma síndrome do pânico, isso pode virar uma depressão. Porque a ideia do Ayurveda é que quando você tem uma árvore que perdeu a raiz, por mais que o tronco ainda pareça saudável, por mais que a folha ainda pareça saudável, ao longo do tempo tudo começa a morrer de baixo para cima. Okay? E no Ayurveda a gente tem um conceito de ojas, que é meio que assim, a energia que fica estocada num lugar, mesmo que aquela fonte de energia elétrica não esteja alimentando por debaixo, a bateria do sistema é a ideia do ojas. Depois de um tempo que você cortou o fornecimento de energia de prana, aquela bateria se consumiu, aquele sinal que estava falando, ó, a bateria vai acabar, a bateria vai acabar, a bateria acaba e aquele sistema para de funcionar. Então é por isso que você às vezes tem um evento 1, 2 anos atrás e o teu sistema vai ficando
cada vez mais instável, mas ainda não deu pau total, assim, do tipo, para tudo, que ferrou geral. Até um ponto onde o ojas acaba, que é uma forma de prana acumulado, e você tem um problema que aconteceu, sei lá, 1, 2, 3 anos depois daquele fator original que tirou o funcionamento adequado do teu Muladhara Chakra. Conseguiu mais ou menos entender o caminho até aqui, certo? Então, uma das coisas que a gente faz para fortalecer o nosso Muladhara Chakra é fechar os olhos e na inspiração, com o olho fechado, você inspira e traz o som lam lá para a base da tua coluna. Ok? E aí, quando você expirar lá da base da coluna, você sobe pela tua coluna com a tua consciência, passa meio que para a região do nariz, faz uma curva e sai com o som desde lá de dentro, gam. Então, na inspiração, você inspira, vai fazendo uma faxina com o teu processo de consciência, desde o teu nariz até a base da tua coluna, lam. E aí, depois, voltando da base da sua coluna, gam. Até sair. Isso vai ajudar com que o lam é um som que está relacionado a você ter mais segurança e mais capacidade de conexão com a terra. E o gam é uma capacidade de você estar com a tua mente mais coesa, com mais segurança na atuação no mundo externo. Ok? Então, esse é um exercício muito simples e muito fácil, que você pode fazer no teu dia a dia, meio que qualquer horário que você quiser, mas seria bom que você fizesse isso pelo menos uns 5 minutos, 10 minutos. Ok? Se você quiser fazer um pouco de Natshodana antes, você pode fazer o Natshodana. Se você quiser fazer o Natshodana com lama e gam, também ajuda. Você ir na inspiração lam, na expiração gam, na inspiração lam, na expiração gam. Você vai perceber que provavelmente tem um lado que é mais difícil de você fazer o lam e o gam do que o outro. Porque isso provavelmente está equilibrando o lado da nossa polaridade, que o yoga chama de mais solar e lunar. Às vezes você machucou mais a polaridade lunar, mas não machucou tanto a polaridade solar e vice-versa. Então, o esquerda e direita é a polaridade lunar. O direito e esquerda é a polaridade solar. Então, às vezes, você fazendo vai fazer muito fácil do A para o B, mas do B para o A você não vai conseguir fazer com tanta facilidade. Não tem problema. O exercício se chama Nadi Shodhana. Ah, é a respiração das narinas alternadas, respiração polarizada. Lá naquela lista do acompanhamento terapêutico, esse vídeo está lá. Ok? Então, você pode fazer tanto uma versão mais simples, como eu expliquei no início, lam, gam, só observando a tua respiração e fazendo esse fluxo através da tua coluna. Você, na inspiração, o ar entra pelo nariz, passa pela coluna, mergulha até lá a base da coluna. Na expiração, volta da base da coluna, chega na região do cérebro, sai pelo nariz, ok? Ou, se você sentir facilidade, langam. Aí, depois disso, que você fez ou um ou outro, você para e com a tua mente mais ou menos estável ali por conta do processo, você traz consciência para a base da tua coluna. Ok? E na base da tua coluna vão ter vários exercícios que a gente vai poder fazer. Ou você vai poder trazer uma cor vermelho tijolo, vermelho barro, vermelho terra, e ficar ali visualizando aquela cor. E aquela cor já tem um efeito terapêutico sobre o Muladhara Chakra. Ok? Se o aspecto da cor não funcionar muito bem para você, você pode fazer o desenho de um quadrado estável, e esse quadrado, ele, digamos assim, está na base da tua coluna, ok? Você pode sentar em cima desse quadrado e esse quadrado te ajudar a ter conexão com o elemento terra, porque dentro dessa pesquisa, o quadrado, ele simboliza o elemento prithvi, o elemento terra. Se você quiser fazer ele vermelho e quadrado, não tem o menor problema. Mas essa é a ideia daquela representação do chakra do Muladhara. O chakra do Muladhara tem essa cor vermelha, tem esse símbolo do quadrado e ali dentro está escrito em Devanagari, Lam. Ok? Se você tiver afinidade, você pode ou pegar uma imagem de uma montanha bem estável, tipo um Everest ou qualquer coisa que você consiga imaginar como uma montanha grande, e sentar essa montanha sobre esse chakra. Porque esse é o processo de fazer com que o prana volte a fluir naquele local. Dá sustentação para o sistema.
Se você gostar da imagem de Ganesha, tem um aqui atrás. Você pode fazer um Ganesha bem, digamos assim, estável, sabe? Bem parrudo, sentado sobre o teu Muladhara Chakra, porque ele ajuda, se você gostar dessa imagética, a ter com que aquela frequência de energia vá mais rápido para ler. Se você preferir uma imagem de uma montanha, não tem problema. Se você quiser só ficar com a cor, se você quiser só ficar com a figura, todos esses. Você não é para fazer isso necessariamente de uma forma física, você não precisa necessariamente imprimir isso. Se você quiser imprimir e você sentar ali em cima, não tem problema. Mas o mais importante é você sentar com a tua mente em cima dessa montanha. Ok? Você se sentir cada vez mais dentro dessa montanha, e essa montanha de alguma forma ir se expandindo da base do seu chakra para todo o seu corpo, comendo, digamos assim, as beiradas do seu corpo, se expandindo e fazendo com que você esteja sentado, por assim dizer, lá numa caverna no meio do Everest, ou seja, com a sensação de que tem um monte de montanha em cima de você, partindo desse Muladhara Chakra. Ok? Então, isso é uma psicoterapia razoavelmente simples do yoga, para você ter mais contato com o teu Muladhara Chakra. Uma coisa que vai ajudar é você pegar ou um óleo essencial de noz moscada, que não é tão fácil de achar no Brasil, ou de patchouli, que no Brasil já é bastante fácil de achar. E durante essa prática, você acender o incenso, botar um óleo essencial para queimar, etc. Ok? O outro é noz moscada, tá? Você pode pegar um pouco de noz moscada, ralar ela e botar ela um pouquinho só debaixo da tua língua enquanto você estiver fazendo essa prática, ok? Porque a noz moscada é um dos temperos que ativa bastante o Muladhara Chakra também, além do de cima do Swadhisthana. Mas a gente está focando aqui na questão do Muladhara Chakra, ok? E quando você for fazer esse exercício, uma coisa que é muito importante é que você não esteja sentado num chão muito duro e nem muito frio. Então, se por acaso estiver muito duro, você senta e senta confortavelmente sobre uma almofada, porque o duro, muito duro, vai agravar o vata, que não é uma coisa que a gente quer nesse momento. Nem é muito frio. O muito frio, eu às vezes pego essas bolsas térmicas daqui assim, eu embrulho ela da forma como está aqui, em vez de deixar no meu pé como está agora, eu deixo elas, eu sento em cima dela e ponho essa parte do bico meio que para frente. Aí eu ponho isso daqui um pouco para frente e sento de uma maneira que fique bem fechado para manter o cóccix aquecido, ok? Só cuidado, principalmente os homens, para não ficar com o saco, com o escroto esquentando nesse processo. A ideia é que você deve manter o teu sacro, o teu cóccix aquecido, ok? Porque o frio e o duro vão agravar o vata nessa região. E isso não é uma coisa muito benéfica. De um ponto de vista mais do Ayurveda, uma coisa que vai ajudar bastante a você tratar o teu Muladhara Chakra é um procedimento no Ayurveda que a gente chama de Basti, que é o enema. Tem uns vídeos meus sobre isso. É Basti. Você escreve lá Basti, Thiago Namastê, no YouTube, que você vai chegar nesses vídeos. Eu espero botar o link aqui no final, na descrição, se eu lembrar. Mas o Basti, ele é uma coisa que ajuda rapidamente a você ter um vata sendo pacificado naquela região, que é um procedimento que a gente coloca óleo morno ali. Aí tem toda uma descrição do porquê, do como fazer, etc e tal. Mas além dessa ferramenta iógica que a gente conversou, dessa meditação do Laum Gam e todos os detalhes que a gente falou, e do Basti, uma coisa que vai ajudar bastante, assim, bem simples e bem eficiente, é você trabalhar com um pouco de jardinagem. É você trabalhar com alguma coisa que você encoste no elemento terra, dependendo do caso, pode ser argila, etc e tal. Você voltar a encostar na terra é importante. E por fim, você fazer algum tipo de verbalização, meditação ou qualquer coisa que seja, de conexão com a mãe terra ou o que você preferir, Pachamama, etc e tal. E voltar a ter confiança que a terra está debaixo de você, e que ela está sustentando teu pé, e que ela está te dando apoio, que ela está te dando segurança, que ela está te dando estabilidade. Porque são esses os elementos, são esses os atributos dos gunas que ficam atrapalhados durante esse processo, quando o Muladhara ele fica disfuncional. Ok? Sim? Beleza. Quer marcar a sua sessão?
Escreve para thiagonamastê@gmail.com que te respondo por lá. Namastê! Shanti, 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 hari om.